Queridos, com muita alegria, quero saudar a todos com a paz do Senhor. Eu quero ler um texto que está inserido no Evangelho segundo escreveu São Marcos. Mas antes, externar a minha gratidão a Deus pelo privilégio de mais um ano, mais uma vez, poder cooperar com o meu grande amigo Pastor Reinieri, sua muito digna esposa, irmã Cleonice, Reinieri filho, sua família, Pastor Eliseu. Eu quero agradecer-lhes em vossos nomes a todo este ministério local, a igreja, que Deus abençoe pela credibilidade, o carinho, mesmo distante, mas sempre, irmã Cleonice, Pastor Reinieri, Reinieri filho, nunca esqueceram de mim, sempre mandam mensagens, sempre estamos nos contactando. Quero agradecer a Deus pela vida de todos os pastores presentes. Gostaria de citar o nome de todos e as respectivas regiões, comitivas, mas quero usar o nome do evangelista Miqueias para, em seu nome, externar a minha gratidão a Deus pela vida de cada um dos senhores, as nossas famílias. Pastor Manuel, que bom revê-lo, sua família, e aos amigos que Deus tem me dado nesta cidade. É o Cosmo, a Jéssica e outros espalhados na nave da igreja. É muito bom revê-los. Quero ler o texto, mas Marcos 5, versículo 32 e 33, para conciliar o tema tão bem sugestivo, agradecendo a Deus pela receptividade, representando todos vós, do vice-presidente Pastor Reinieri filho, da minha chegada no aeroporto, do cuidado, que Deus te recompense, filho. Eu vou ler no projetor para lermos. Eu estou usando a versão contemporânea, a Almeida, versão contemporânea, mas nós vamos olhar, ler no texto, no projetor, e eu vou usar posteriormente. O texto diz: ele, porém, olhava ao redor para ver quem tinha feito aquilo. Então, a mulher, amedrontada e trêmula, ciente do que havia acontecido, veio, prostrou-se diante de Jesus e declarou-lhe toda a verdade. Queridos, eu quero tomar por base esse tema, esse texto, tendo em vista que o tema é Aviva a Minha Família. E se nós olharmos avivamento num contexto hebraico, ele quer dizer tornar ativo, vivo, intenso, dentre outros adjetivos. Porém, nós temos os sinônimos. Nós também, quando olhamos no contexto cristão, a palavra avivamento é renovação da fé. E para a fé ser renovada, é preciso ter esforço. Quando nós lemos o texto, percebemos que Marco não foi uma testemunha ocular dos fatos no ministério de Cristo. São Marcos, ele é parente, aparece na Bíblia como parente de Barnabé, filho de Maria de Jerusalém, que aparece nas viagens pós a ressurreição de Cristo, quando Paulo e Barnabé se unem para a primeira viagem missionária. No entanto, os irmãos percebam, diz o contexto bíblico histórico, que Pedro foi um dos maiores contribuintes, ou aquele que deu mais informação a Marcos, para que ele
tornasse a público os feitos de Jesus de forma literária. Os irmãos hão de convir que este fato, esta história, ela tornou-se tão contundente no convívio, no contexto cristão e regional, que depois de 50 anos, ela não foi esquecida e foi trazida a público. Então eu quero tomar este texto para dentro do contexto que avivamento é a renovação de fé, é tornar ativo, intenso. Eu quero falar-lhes acerca dessa história, para, por meio dela, mostrar-lhes as restrições e o esforço em busca de um avivamento. Observem que o contexto e o texto em si, ele traz um contexto familiar. A Bíblia mostra um personagem que, a princípio, protagoniza a história, que se chama Jairo. Para nós termos uma ideia de quem era Jairo, que não era qualquer coisa, Jairo era um dos principais da sinagoga. Os irmãos hão de convir que a sinagoga, no contexto de Israel, na época, não era simplesmente uma congregação ou uma escola. Quando se diz sinagoga, está falando-se também de um sistema social. Os irmãos hão de convir que no nosso Nordeste, algo muito pertinente ao Bolsa Família, porque muitas famílias são abastecidas, são supridas por este projeto social. Então, aqui no contexto da sinagoga, além de servir para aprender a lei, para estudar a lei de Moisés, ela também servia para contextualizar os seus membros. Qualquer pessoa que fizesse parte do sistema da sinagoga, que tivesse escrito como judeu no sistema da sinagoga, eles tinham direito à saúde, eles tinham direito à educação e, sobretudo, eles tinham imunidade de não adorar o imperador sem ser punido. Os irmãos hão de convir que Roma amava a política e a economia. Então, em Roma, qualquer pessoa poderia adorar o seu Deus ou sobre as províncias que Roma dominava, como no caso, a Palestina. Porém, as pessoas podiam adorar o seu Deus desde que reconhecesse César como Senhor e como divindade. Então, quem fazia parte do sistema da sinagoga era imune de adorar o imperador, porque não dependia do sustento do imperador. Caso fosse expulso, essas pessoas perdiam todos os privilégios. Então, observe que a Bíblia destaca que aparece o personagem protagonizador do evento, que provoca todo o contexto. Era um dos principais. Para abrirmos mais a ideia, pastor Reinieri é presidente do Disseu, da Assembleia de Deus. Então, queira ou que não, além da pessoa maravilhosa que ele é, o cargo lhe traz alguns privilégios de consideração. É conhecido em todo o bairro pelos cristãos. Respeitado. Imagine Jairo. Jairo, na nossa linguagem, é um obreiro, dirigente, presidente da sinagoga, numa cidade fronteirista, que era Cafarnaum. Eu tive o privilégio de já passar por Cafarnaum duas vezes, e ela dividia um do lado um reino do tempo dos filhos de Herodes, do outro, outro. Ela dividia, por isso que havia
um posto de cobrar pedágio. Então, porque quem passava ali tinha que mudar de um lado para o outro, e ali era cobrado dentro do contexto alfandegário. Então, essa cidade era uma cidade, na época, de vulto. E dentro da circunferência administrativa, também estava Nazaré, na administração, possivelmente, de Jairo. Então, Jairo era um obreiro, Jairo era um homem reverenciado, respeitado, que comandava toda aquela região. E observem que quando Jesus desperta a irmã Cleonice para pregar este evangelho, primeira coisa que ele faz depois de ser batizado nas águas, ele volta para Nazaré, onde foi criado. E a Bíblia diz que ele era frequentador da sinagoga, pois era de família humilde. Então, naquele sábado, ele teve a oportunidade de ler o texto bíblico. E ele abriu no livro do profeta Isaías, que na época se chamava rolo, por ser um rolo de verdade. E quando ele abre, ele lê Isaías 61, que dele se falava: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois ele me ungiu para pregar as boas novas, para trazer alegria aos corações tristes, para pôr liberdade aos cativos, para abrir os olhos aos cegos, em síntese, trazer esperança e avivamento para quem estava apagado e para quem não tinha mais esperança. Então, isso que Jesus falou era uma aberração. Nós falamos aleluia, mas aqui a história não era registrada. Então, para os frequentadores da sinagoga, ele estava sendo uma aberração, porque ele estava falando de si mesmo no contexto da lei. Diz alguns historiadores que, como principal da sinagoga, um dos, Jairo estava naquele culto. E Jairo fez parte da comitiva que resolveu expulsar Jesus e quis matá-lo, porque Jairo fazia parte da cúpula de Jerusalém. A diretoria estava em Jerusalém. Jairo era um pastor, na nossa linguagem, era um membro do judaísmo, responsável para responder pela região de Cafarnaum e adjacência. Então, o judaísmo não aceitava a mensagem de Cristo. Para o judaísmo, Cristo estava começando. E nenhum judeu era ensinado a acreditar em Jesus. Imagina um membro, um pastor, um dirigente de uma igreja. Então, tudo era contra. Então, resolveram expulsar Jesus da sinagoga e acharam pouco e disseram: é melhor matar logo ele. Levaram ele para um penhasco para jogá-lo de lá para baixo. Mas não conseguiram. E com essa decisão, Jairo vai pegando fama. Porque Jesus teve que sair de Nazaré. E Jesus vai habitar aonde? Cafarnaum. Aonde Jairo era o presidente, digamos assim. Você pode observar que em Cafarnaum ele não fez muitos milagres, por conta da incredulidade do povo. Porque o próprio sistema religioso pregava contra ele, para o povo não aceitá-lo. Você pode observar que vai entrar em cena um contexto familiar. Por quê? Porque Jairo é o destaque. E veja que a Bíblia traz um contexto pejorativo familiar. Observe que a mulher de Jairo não está no contexto, não está no texto.
Mas vamos acreditar, vamos mencionar. A Bíblia diz que Jairo tinha uma filha única. Na cultura judia, dos judeus, o que dava honra a um homem eram filhos. Quando não tinha homem, que era o que elevava ao nome, mas se tivesse filha, mesmo a mulher, ela poderia ser honrada pelo casamento. Porque daí vinha a prole. Então Jairo só tinha uma única filha. Era o seu sonho. Era a sua esperança. Era a sua solução. Mas a Bíblia diz que na data especial, os irmãos lembram a alegria de um pai, de uma mãe. Na nossa cultura se chama adolescente, quando ela completa 15 anos. Quem pode, gasta o que pode, o que tem, para fazer a festa dos 15 anos. Convidados, é um momento de alegria para debutante e para os pais, para a família como um todo. Na cultura aqui, esta festa se dava aos 12 anos, que era época tanto para jovem como para moça, que o bar mitzvah vinha. Então era a alegria do pai apresentar a filha para a sociedade. A partir daqui, ela já podia pensar em casamento. Porque a cultura, ela aqui já estava pronta. Porque na cultura, a menina tinha que ser ensinada a ser uma boa esposa, a cozinhar, a cuidar da casa, desde a tenra idade, para quando chegar nessa data, ela só tinha um objetivo, ser uma boa esposa e uma boa dona de casa. Isto era o que dava-lhe honra. Então, quando ela completa 12 anos, a doença vem. E a doença atinge a filha de Jair. E como um homem de referência, como um homem respeitado na cidade importante Cafarnaum, um homem que tinha acesso à diretoria de Jerusalém, um homem que tinha acesso aos sacerdotes, obviamente que nas entrelinhas ele vai buscar todos os possíveis para que pudesse resolver o problema da sua filha, automaticamente ou consequentemente dele também. Mas o judaísmo não lhe dá resposta. O judaísmo não traz solução. Com toda a pampa, com todo orgulho, com toda a lei, o judaísmo não lhe dá solução. Jairo vai procurar outros meios para trazer vida à família. Porque avivamento é tornar intenso, tornar vivo aquilo que perdeu o brilho. Então agora aquela família que era referenciada, aquela família que gozava de privilégio, vai perdendo o brilho, porque a enfermidade vai tirando o brilho desta família. Aquele homem que ria, já não ri mais. Então ele procura todos os meios, a melhor, vamos dizer, a melhor cidade da região, a mais importante. Com tantas amizades, ele não pôde trazer solução para o que ele tinha de problema. E aonde buscar avivamento? Aonde reforçar a fé? Avivamento no contexto cristão é reforço da fé. E fé é a certeza das coisas que se esperam e a convicção daquilo que não se vê. A fé, é por isso que dizem que a gente é doido, que nós somos doidos. Porque nós andamos na contramão do mundo. O mundo diz não vai dar certo, a gente diz vai sim. Você não está vendo nada, mas você diz pela fé, eu já estou vendo a cura, já estou vendo o milagre, já estou vendo o renovo.
Então, como Jairo não tinha restrição, a vida de Jairo era pautada na lei de Moisés. Nada impedia Jairo. Ele não tinha restrição. Ele não era um homem desabonado. Em toda a região ele tinha crédito e nada restringia ele do que ele quisesse. Mas agora, nada resolve o seu problema. E para avivar a família, agora vai depender dele. Então, enquanto ele se agarrou no judaísmo e não trouxe solução, as notícias chegavam. Lembra aquele Jesus que você expulsou de Nazaré? As notícias chegavam. Ele está curando os doentes. Ele está trazendo vida. Ele está avivando os desesperados. Ele está fazendo a diferença. Mas agora tinha um problema. Toda a vida de Jairo foi pautada no judaísmo. Para ser um principal de uma sinagoga, gente, não era qualquer um. E para ir em busca de Jesus, ele teria que abrir mão de uma vida sacerdotal. Era a mesma coisa dele pegar a carteirinha de pastor do judaísmo e quebrar, rasgar. Era esquecer a vida passada. Porque se eles proibiam um membro comum ir atrás de Jesus e pedir um milagre, imagina o dirigente da igreja, o pastor da igreja. Então, para Jairo ir em busca de um avivamento, ele agora precisava abrir mão de muitas coisas. Agora a fé dele precisava ser provada. Agora ele precisava se esforçar para ir em busca de Jesus. Então ele não tinha restrição, pode observar. Então quando ele percebe que nada adiantou, quando ele percebe que não tinha mais solução e que a menina ia piorando, piorando a cada dia, só lhe restou uma alternativa: Jesus. Jesus. Mas só que a razão dizia: você vai perder tudo que conquistou até aqui. Você vai perder o cargo. Mas a família dele era mais importante que o cargo. A história da família era mais importante do que a carteirinha de sacerdote. Então a Bíblia diz que ele pega, toma a decisão. Imagina um homem conhecidíssimo, que pregava contra o que Jesus ensinava. Então ele sai, como ele morava em Cafarnaum, partindo do pressuposto que Jesus também agora mora lá, ele sai de casa e vai para a casa de Jesus. Só quando ele chega lá, Jesus não está. A Bíblia diz que Jesus estava lá em Decápolis. Tinha cruzado o mar da Galileia, o Tiberíades, e tinha subido a região montanhosa para libertar o gadareno. Uma viagem missionária desgastante, lutando contra os inimigos espirituais. Quando ele chega na casa de Jesus, pastor Manuel, Jesus não está. Mas olha a aflição. Ele poderia se revoltar pelo cargo que tinha e voltar e esquecer. Ele poderia tomar a decisão de não mais dar atenção. Por quê? Eu não mereço, eu não preciso disso. Mas para ele chegar aqui, ele já tinha batido em todos os cantos possíveis e não teve resposta de paz e nem de avivamento. Então ele resolve esperar. O problema era que quando Jesus aparecia, ele nunca estava só. Era difícil chegar a ele. Aí diz o texto, o contexto da leitura, que quando Jesus volta do outro lado, justamente de Gadara ou de Decápolis, a região de 10 cidades do outro lado do mar, que dá cara com Cafarnaum,
A Bíblia diz que quando Jesus chega em Cafarnaum, a multidão vai. E no meio da multidão tem alguém que ninguém acreditava que está. O principal Jairo. Como ele não tinha restrição, a Bíblia diz que ele chega diante de Jesus. Gente, a Viva é minha família, não é só participar de um culto. Temos que ter decisões. E o esforço disso é muito grande. Não é simplesmente falar línguas estranhas em um culto, não é simplesmente pular. Aquele homem abriu mão de todo o privilégio que tinha. Aquele homem colocou em risco, abriu mão de toda a história ministerial para trazer ânimo que está no contexto de avivamento para a família. Quando ele chega aqui e vê Jesus, ele entra no meio da multidão. Imagino que aquelas pessoas podem olhar que toda a atenção foi para ele. Isso quer dizer que ele chamou a atenção pelo que ele fez, que não era comum. Ele chega diante de Jesus, que não tinha restrição que o desabonasse. Ele já chega com o joelho no chão. Isso era uma coisa inesperada. Quando ele põe o joelho no chão, ele abre a boca e diz: Senhor, vamos comigo lá em casa. E lá em casa está voltada a família. A minha filha está doente. E eu já fiz de tudo. E não consegui resolver o problema. Só resta o Senhor. Olha que coisa linda. Jesus tinha vindo de uma viagem cansativa. Enfrentou os demônios cara a cara. Jesus lembra, possivelmente, se fosse eu ia lembrar que eu fui expulso. Ele foi um dos responsáveis para me expulsar da minha cidade. Ele, no princípio, não acreditava, mas Jesus não passou no rosto. Jesus esqueceu o cansaço, se tratando de família. Restaurar a família, Jesus é especialista, não tem um igual a ele. Ele não pensou em descansar, ele não pensou em nada. Veja que a Bíblia diz que Jairo veio pela frente, dobra o joelho e pede o milagre. E Jesus diz: vamos para lá agora. Vamos para lá agora. Veja que Jesus cancelou toda a agenda que tinha. Ele nem na casa entrou. De onde ele vinha mesmo, seguiu para a casa de Jairo. E a multidão atrás. Aí vai aparecer algo inesperado. Uma mulher que há 12 anos. Escute, eu não vou afirmar, pois não está escrito. Mas alguns historiadores de peso dizem. Olha a coincidência. Quantos anos tinha a filha de Jairo? Quantos anos tinha a mulher? Alguns relacionam o contexto familiar. Esta mulher fazia parte. Mas por que ela foi e era descartada da família? Levítico, por favor, projeta. Levítico, capítulo 15, versículo 25 por diante. Você vai ler comigo. Veja que Jairo não tinha restrição. Mas o que é que a lei dizia? E o que prevalecia aqui era a lei de Moisés. O que estava em vigência aqui era essa lei, de onde eles se pautavam. A lei dizia, por favor, leiam comigo também. Prossigam. Todos os dias. Prossiga, 26.
27. Qualquer que há, ou seja, veja que é a lei que era exigida e exercida, dizia que qualquer mulher, que quando o útero se prepara para a concepção, mensalmente ele se prepara, e quando ela não engravida, há o que os irmãos conhecem. Porém, tem os dias contados, é prático. Se aquele fluxo passar do dia, um dia a mais, ela já se tornou imunda. Porque nos 7 dias, ou no período normal, ela está imunda. E enquanto se passar, enquanto o fluxo tiver, ela está imunda. Ou seja, o que ela tocar é imundo. Aonde ela sentar é imundo. Então esta mulher tinha restrições. Agora, o que tirou esta mulher da família? A lei. Porque a lei dizia isso: se ela continuar com o fluxo, com o que ela tem, e isso demorar, enquanto demorar, ela é imunda. E sendo imunda, tem que ser tirada da família, tem que ser tirada à parte, tem que ser colocada num lugar isolado, tem que perder a esperança de viver, tem que nem sair na rua, não pode apertar a mão de ninguém, ninguém pode apertar a mão dela, ela não pode sair de onde está, não é casa, ela é colocada em um lugar obscuro. Descarte. Enquanto você estiver assim, você não presta para nada. E preste atenção no texto de Marcos. Esta mulher não era qualquer uma. Esta mulher tinha família, esta mulher tinha história. É aqui que esses escritores, que eu não vou afirmar porque não está escrito aqui, dizem que ela era a mãe da menina. 12 com 12, isso faz sentido. A menina tinha 12 anos e ela estava com 12 anos. Ou seja, no parto, ela pegou essa doença, segundo alguns escritores. E como contexto da doença, veja que ela não era qualquer uma, porque a Bíblia diz que ela investiu na cura. Ela gastou tudo o que tinha. Se gasta é porque tem. Ela não era uma qualquer. Ela tinha uma história de sucesso. Ela tinha uma história de família. Mas a enfermidade veio. 1 mês. 2 meses, 1 ano, e teve que ser esquecido. Para você não tem mais solução. E ela pegou todo o dinheiro que restava, tudo que possuiu até ali, e marcava consulta. E os médicos comiam o dinheiro e não resolvia. E o escritor diz que ela ia de mal a pior. Agora pobre, escanteada, sem família, ninguém podia se aproximar, ela não podia sair de casa. E pode olhar, o milagre de Jesus, o avivamento não era para ela. A Bíblia diz que Jesus ia para a casa de Jairo, o milagre era de Jairo. O avivamento era para Jairo. Não sei como você chegou aqui, mas se você puder olhar para quem está ao teu lado, diga: o teu milagre também vai ser meu nesta noite. Mas para isso vai precisar de esforço. Veja que alguém conjunta a história, gente. Alguém, no momento que vê Jesus ir para a casa de Jairo, e o que Jesus havia feito nos dias anteriores, um crente que a gente pode dizer hoje doido, por Jesus quebrou o protocolo, rompeu a lei,
e foi aonde ela estava. E possivelmente nas entrelinhas aquela pessoa disse: chegou a tua hora, chegou a hora de voltar a viver, chegou a hora do teu avivamento. Jesus de Nazaré está na cidade e está indo para a casa de Jairo. Não faz sentido. Talvez está indo para a tua casa. A Bíblia diz que o crer vem pelo ouvir. Você não vai crer se não ouvir. É por isso que nesta noite eu estou te pregando esta palavra. Abre os ouvidos, porque a tua família vai ser avivada. Eu ministro em nome de Jesus. Vai ter avivamento na tua casa. Olha o que o texto diz. Ouvindo ela falar de Jesus, ouvindo ela falar de Jesus, lembra o que a lei dizia? Você não pode tocar em nada. Lei revés. Então ela esforçou e provocou a fé. Mas diante da fé, Miqueias, aparece a lei. E a lei, quando ela pensa que iria e ter esperança, a lei vai dizer: você não pode. Já são 12 anos de fluxo. Você não pode tocar em nada. E se alguma coisa tocar em você, também não pode. Então você está confinado a morrer. A única alternativa é a morte. Mas enquanto a lei mostrava aquilo que a gente leu para ela, no seu cérebro, no seu psicológico, a fé também vinha. E a fé dizia: hoje é o teu dia. A lei dizia: se você for, você vai morrer. A fé dizia: vai não, vai ter vida, vai ser avivada, vai voltar a ter esperança. Olha a briga interna psicológica. Isso aqui é mais sério do que a gente pensava. Isso aqui era suicídio. A lei exigia: se alguém descobrisse ela, era para ser morta imediatamente. Porque ela estava colocando em risco. Era questão de segurança, de saúde pública. Então a lei dizia: você não pode. Você já perdeu família, já perdeu tudo. A única alternativa é a morte. Ei, baraba. Você não pode, você não pode ir, porque alguém pode te conhecer. A lei dizia: você nem tocar nele pode, nem à frente, ele não pode nem te ver. Observe que Jairo vai pela frente, mas ela não podia ir pela frente, porque ela tinha restrição. E pela frente era um insulto, e pela frente era um deboche, e pela frente era mais que suicídio. Então a lei dizia: você não tem mais esperança, acabou. Mas a fé dizia: não precisa, só precisa você tocar nele. Não precisa fazer arruaça, não precisa dizer quem é. Se pelo menos você tocar nas vestes dele. Aleluia. Lembro que a lei exigia: tudo que ela tocar ou em quem ela tocar. A fé dizia: você vai morrer, a lei vai te matar. A fé dizia: ele é maior que a lei, ele está acima da lei. Se você puder, diga para quem está ao teu lado: diga, eu não estou nem aí com o que diga. Eu não estou nem aí o que vinha falar. Eu vou aproveitar e vou sair daqui avivado. E vou avivar a minha casa. Vou avivar a minha casa. Vou avivar a minha casa.
Ah, mas ele é pastor e o filho não presta. Ah, ele é crente, mas o filho é pior do que quem não é. Não importa. O que importa é que Jesus está acima dessas coisas. Ele está acima dessas coisas. Cheia de restrição. A lei dizia, vai morrer. Mas a fé vence. A fé vence. A Bíblia diz que ela levanta. Agora imagina, ela, Jairo e a menina no mesmo circuito. Eu não mudei, eu sou o mesmo. Nestes dias eu estou fazendo coisas grandes e poderosas no meio do meu povo. A renovo da minha parte, diz o Senhor. A renovo da minha parte, diz o Senhor. A renovo da minha parte, diz o Senhor. A única alternativa da menina era a morte. A única alternativa da mulher era a morte. E avivamento é tornar a viver. É estar vivo. Lembra quando você constrói uma casa? Todo mundo olha. Que casa bonita. Mas vem o tempo. E o tempo traz a chuva, traz o vento, traz a noite, traz o dia. E quando você não liga, a casa perde o brilho. E quem passa não olha mais. Porque parou de estar intenso, de estar vivo, não chama mais atenção. Aí de repente você acorda e diz, rapaz, minha casa tá precisando de um brilho, de um avivamento. Vai lá, compra umas tintinhas, agora quem passa vai ter que olhar de novo, porque voltou a brilhar, voltou a dar brilho. Então não importa como você chegou aqui, diga para quem está ao seu lado, vão ter que virar o pescoço, vão ter que virar o pescoço e vão ver o que Deus vai fazer, vão ver o que Deus vai fazer, vão ter que ver, isso é avivamento. Como é que pode uma descartada entrar na história 50 ou mais anos depois e não esqueceram desse fato e veio à tona quando Marco tornou público, quando Mateus tornou público, quando Lucas tornou público? Foi tão importante que eles escreveram, os três, vamos contar, que ela vale a pena, para que mostrar que Deus ainda traz avivamento para quem pensava que tinha morrido. A fé diz, levanta e vai. Só precisa tocar nas vestes. Não toca nele não, só nas vestes. E a fé venceu. E ela botou aquilo na cabeça. Se eu tão somente tocar, se eu só preciso na veste, se eu chegar e tocar. Para a gente pregar hoje é fácil, mas imagina aquela mulher. Sair em público era suicídio. Automático. Eu não sei o que é que ela faz. A Bíblia diz que uma multidão. E Jairo pertinho de Jesus. Jairo chegou pela frente, dobrou os joelhos e pediu. E Jesus atendeu. Porque Jairo não tinha restrição.
Essa mulher tinha restrição e a lei não permitia nem ela sair, quanto mais pela frente de alguém. Ela levanta e vai. Pondo em risco a própria vida e a vida dos outros. Não sei se como frada, ou talvez o tempo desgastou ela tanto que ninguém reconhecia mais. Ela rompe, ela vai aumentando os passos, degradada pela enfermidade, a força física abalada, o emocional atingido. Mas a fé dizia: falta pouco. O primeiro passo você já deu, agora só precisa chegar perto e tocar, só precisa na veste. Mas eu não posso encará-lo de frente. A fé dizia: por trás serve. Ela rompe a multidão quando chega perto, diz a Bíblia. Sem alarido. E Jairo chamou a atenção. Ela não, ninguém prestou atenção. Era mais uma. Ela se agacha. Quando ela se agacha por detrás de Jesus, que toca na veste, o impacto foi maior do que o de Jairo. Porque quando ela toca, todo mundo teve que parar. Porque quando Jesus parou, a multidão para. E quando a Bíblia diz que Jesus para, ele para e faz assim, ó. E ninguém se manifestou. Olha a loucura. Psicologicamente, na razão humana, Jesus grita: quem me tocou? Isso era tão incrível que os próprios discípulos estavam perto de Senhor: não é possível. Todo mundo está te mexendo, está te tocando, está te oprimindo, e o Senhor vem perguntar: não tem net, quem te tocou? Aí Jesus grita: alguém me tocou. Eu senti que de mim saiu o poder. Veja que foi tão impactante que agora ela percebeu que Jesus descobriu. Ela foi descoberta. Veja que o texto que a gente leu tem uma tônica e diz toda a verdade. Não era fácil dizer isso. A Bíblia diz que ela ficou com medo, tremendo e com medo. Imagina o que é isso. Quem me tocou? Aí ela agora vai pela frente, porque ela sentiu que a restrição foi tirada. A restrição foi tirada, Miqueias. Ela agora vai sem medo, tremendo, vai pela frente, dobra o joelho e conta toda a verdade. O que era contar a verdade? Era suicídio. Era se declarar culpada. Senhor, eu infringi a lei. Estava com 12 anos que eu sofria de um sangramento e eu já tinha perdido tudo. Aconteceu isso, mas a fé me estimulou, mandou eu vir aqui. Eu toquei no Senhor e eu estou curada. Pode me matar, mas eu estou curada. Pode me ferir, mas eu estou curada. Jesus olha para ela, para todo mundo ouvir a história registrar.
Ele chama de filha. Olha quantas mais outras pessoas Jesus chamou de filha. São raros os momentos. Filha, a tua fé. Vai em paz, filha. Aproveita a partir de agora, filha. Porque a tua fé te salvou, te curou. Pode ficar tranquila. Não vai morrer, não. Vai viver, vai viver, vai viver, vai viver. E segue a multidão, Manuel. Adeus, casulo. Adeus, esconderijo. Nem para o esconderijo voltou mais. Já vai seguindo a multidão, avivada. E vai para onde? Para a casa de Lázaro, de Jairo. Para a casa de Jairo. Talita Cume, levanta-te. A menina levantou e o avivamento chegou na casa de Jairo. Como você chegou hoje, essa noite? Diga para quem está ao seu lado: eu vou sair pegando fogo, eu vou sair avivado, estimulado por esta fé. Eu já disse aqui uma vez, alguns anos atrás, só para uma síntese. Eu ouvi coisa hoje aqui do meu amigo pastor Reineri que eu ri. E agora me vem. Esse negro nunca vai ter família. Esse negro não vale o que come. Mas um dia a fé me disse: eu conheço alguém que é especialista em dar vida a quem não tem mais. Me encontrou. Hoje eu chego na minha cidade e sou honrado. Hoje eu chego no meu estado e sou honrado. Hoje eu chego no Brasil, eu sou honrado. Hoje eu chego em parte do mundo, sou honrado. Te prepara para um grande avivamento. Fique de pé por bondade, que eu não quero extrapolar o tempo previsto. Aviva, Senhor, a minha família. Você não pode ter desculpa, só depende de você. Eu falei uma história familiar. Termina avivada. Como é que o Senhor sabe? É que para alguém registrar, não foi no momento. Viram ocularmente, mas a história só vem para a literatura, só vai ser escrita mais de 50 anos depois. Quer dizer que a história aconteceu e continuou avivada até se tornar público. E hoje servi para motivar a minha, a tua fé. E sabemos que, independente da circunstância, ainda há esperança de um grande avivamento, ainda há esperança de um avivamento descer e atingir a tua família. Esforça-te. Se você puder, eu gosto de pregar com a igreja. Vira para esta pessoa, me ajuda aqui, Miquel. Vira para essa pessoa que está do teu lado, se for íntima ou do mesmo sexo, sobretudo se for família. Vira para ele assim, olha nos olhos dele e diga: não quero nem saber como você chegou no congresso. Quero saber como vai terminá-lo. Diga: vou terminar avivado. Vou terminar pingando azeite. Eu e minha casa. Diga a ele: me faz um favor. Se a partir desse congresso tu encontrar alguém que pensou que eu e minha família tava apagado,
Estava frio, estava esquecido. Dá um recado a ele. Vai ter que nos engolir. Vai ter que nos engolir. Porque eu vou sair avivado. Abraça ele. Adora, adora, seja avivado, avivado, seja avivado, faça a história. Ser avivado é continuar na história, ser avivado é continuar intenso, ser avivado é continuar vivo, seja avivado, seja avivada. Seja avivado. Começa por você. A minha família começou por mim. Aquele que não valia o que come, preto, pobre e analfabeto, foi o primeiro. Hoje tem quase 100. Diga, eu vou avivar minha família. Não procure culpados. Não procure culpa em ninguém. Procure estar na brecha. Procure estar na brecha. Se estimula a tua fé. Esforça a tua fé. E a tua família vai ser avivada. Soberano e eterno Pai, em nome de Jesus, teu filho amado, apresento a ti a tua igreja, Senhor. É um congresso de avivamento familiar. Senhor, aquele que está afastado vai voltar, Senhor. Aquele que nunca mais chegou na igreja vai ter que vir. Porque crentes que estão aqui vão chegar em casa, vão pegar no fogo, Senhor. Vão pegar fogo e tocar fogo na casa. Para concluir, se você for em Maceió, procure um bairro chamado Chão da Jaqueira. Eu preguei num congresso de jovens em Chão da Jaqueira uns anos atrás. E saí falando em mistério da igreja. E a igreja pegando fogo. Enquanto eu orava, os irmãos diziam: Jesus está batizando a irmã. E a irmã foi batizada. Não parou mais de falar línguas estranhas. Eu deixei a igreja falando língua e corri que ia viajar. Quando eu cheguei em casa, que fui tomar banho, o telefone toca. Quando eu atendi, era o filho da irmã. E disse: pastor, eu estou em casa, em lágrimas. E o barulho aqui está grande. O que é que houve? A minha mãe foi batizada hoje. E não parou de falar línguas estranhas ainda. Quando o meu irmão, que estava anos desviado, chegou em casa, embriagado, que botou o pé na porta, começou a falar línguas estranhas. E está de joelho dobrado, aceitando a Jesus como Salvador, e está crente até hoje. Avivar a tua casa é questão de urgência. Adore, adore.
Aleluia. Aleluia. Louvado seja Deus.